Bem-vindos, bem-vindos a este direto. Este é o 38º direto, que quer dizer 39º, porque quem está aqui em direto do Instagram, que habitualmente não é muito comum eu transmitir, mas aqui através do Facebook, bem-vindos. Esta convidada era para ter estado na semana anterior. Por alguns problemas pessoais, não pôde de estar, mas hoje está aqui connosco e vamos hoje ficar de olhos em bico, ou talvez não. Vocês já sabem que os comentários estão abertos para vocês dizerem, fazerem questões, dizerem aquilo que pensam, darem a vossa opinião do que se vai falando por aqui. Eu já vou convidar a Isabel a entrar aqui no direct, quer no Instagram, quer aqui no Facebook. Vocês vão me vendo olhar para um lado e para o outro. Obrigada a quem já está aqui no direto. E eu vou puxar a Isabel. Antes de mais, quero agradecer a todos os que têm seguido a página Sofia Coelho Designer. Muito obrigada. Estou com imensas pessoas que eu não conheço. Até agora não conheço, mas vão acabar por ao interagir, para mim ser mais fácil de vos contactar. Já sabem que existe um grupo, se vocês quiserem aderir ao grupo da Conversas de Armário em Dose Dupla, que é comigo e com o Bani, já sabem que o Bani dá-me sempre moto aqui à história. Mas podem, porque assim é uma forma mais privada e mais pessoal de interagir eu convosco e vocês comigo. A Isabel vai-nos pôr, se calhar, de olhos em bico. A Isabel dá aulas de mandarim e eu podia fingir que até percebi algum bocadinho e começar aqui a dizer-vos ni hao. Não sei se é bem assim que se diz, mas ela daqui a pouco já me vai confirmar que quer dizer olá. Eu e o Oriente temos assim uma ligação, não sei se mística, se não, mas há ali qualquer coisa que me puxa para aqueles lados. E tive a sorte de também conhecer a Isabel, e a Isabel, para além de uma pessoa extraordinária e muito simpática, vocês vão adorar conhecê-la, também partilha um pouco dessa paixão, um pouco ou muito, acho eu. E então, nada como ela em primeira mão falar connosco. Estas conversas, sem querer alongar muito, estas conversas são conversas descontraídas, tranquilas, também para vocês ficarem a conhecer um pouco das pessoas que eu tenho tido o privilégio de contactar nestes últimos tempos, que têm sido assim avassaladores de gente fantástica. E acho que acresce sempre um pouco aquilo que nós fazemos, o contacto com estas pessoas, porque podem ser sempre uma mais-valia e têm sempre algo a acrescentar a nós. E isto devia ser o que toda a gente devia perceber, que a partilha é muito enriquecedora e espero que seja também para vocês. Portanto, sem mais demoras, eu vou chamar aqui a Isabel, primeiro aqui aos. Aqui à parte Olá, Cia. Olá, olá. Oh, Isabel, eu vou-te agora puxar, isto dito assim até ficas cru. Vou-te agora puxar aqui, não vou fazer muita força, mas vou-te convidar Espera aí, deixa-me lá pôr os para meus vires óculos para eu ver aqui. aqui o... Ok. No Instagram, não é? Vamos lá. No Instagram. Vamos aqui ver se isto, entretanto, te vai puxar. Ainda não recebeste nada, pois não. Já recebi, já. Ah, acho que Espera. já está. Tenho que tirar o som, não é? Porque senão. Estás bem? Sim, consigo. Se for tirar o Ok. som, porque senão faz aqui erro. Ok. Cá estamos, então, no Então, Instagram, cá estamos. no Instagram Antes, e olha, no. eu disse muito mal, ni hao. Ni hao, disseste bem, é mesmo ni hao. Disse, é mesmo ni hao. É É que eu mesmo sempre ni que hao. eu digo isto, parece um gato. Ni hao, ni hao. Pois é mesmo ni
Natal. É o cumprimento mais falado no mundo. Quer dizer olá. É, olá, tudo bem? É olá. Ni hao. É um olá bastante simpático. Se vocês estiverem a ver bem, eu estou a ouvir com um bocadinho de interferência. Não sei se é só da minha parte ou não. Estás a ouvir? Não sei se é por causa aqui do som do Instagram. Deixa-me tirar aqui o som mesmo do telemóvel. Oh, digam aí, vou pedir um favor, se vocês estão a ouvir bem. Façam assim um like, quer no Instagram, quer aqui ao vivo do StreamYard. Se vocês estão a ouvir bem, é que para nós é muito bom se tivermos o vosso feedback. Tudo. Pronto, vamos avançando e esperemos que fique tudo ok. Ok, vamos lá então. Então, oh Isabel, eu comecei isto a dizer que eu tenho uma ligação muito forte aqui ao Oriente, não sei bem porquê. Há coisas que não se explicam, sabes que há aquelas paixões e os amores que não se explicam, não é? São razões do coração que a razão desconhece, como se diz. Há coisas que são por nós. Eu sei que tu partilhas um pouco desta paixão, não é verdade? E como é que começou esta paixão pelo Oriente na tua vida? Olha, isto começou porque o meu pai teve uma função no último governo em Macau. E no dia em que o meu pai me telefonou a dizer que ia para a China, que ia para Macau, que tinha aceito o desafio, eu lembrei-me do mandarim. Eu lembrei-me, Macau, China, mandarim, e pronto, lembrei-me e comecei a estudar mandarim. Até comecei a estudar... Atraiu-te logo a ideia? Logo. No momento do telefonema, eu desliguei o telefone e foi a primeira coisa que eu fiz. Fui para o computador procurar onde é que podia ir aprender mandarim, em Lisboa. Foi logo, foi imediato. E depois andei ali, depois eu ia no Natal visitar os meus pais e queria fazer a surpresa de ir a Macau e falar mandarim. Só que eu não sabia que em Macau se falava cantonês. Então, a minha expectativa saiu gorada, porque eu cheguei a Macau e em vez de fazer um borderete que estava à espera de fazer, enfiei a viola. Estava ali toda preparada e afinal não saiu bem assim. Não, porque em Macau fala-se cantonês e o cantonês e o mandarim são muito diferentes. É como um português francês. É que nós, quando ouvimos, para nós é tudo chinês. Sim, para nós é tudo chinês, no geral. Mas é errado. Mas é algo assim, tipo, sei lá, os Açores e nós? Ou é mesmo diferente? Mais, é francês-português. Ah, é completamente... Eles podem não se entender entre eles. Eles não se entendem entre eles. Ah, olha, não sabia. E eu estive a assistir ao teu webinar e não me apercebi disso. Sim, eles não se entendem entre eles. Eles têm províncias que são maiores do que os nossos países, não é? Então, em cada província, algumas províncias têm dialetos próprios. E usam esse dialeto, é o dialeto que falam. E os dialetos são muito diferentes uns dos outros. Mas, claro que a partir do fim do século passado, 1970, 80, com a abertura da China ao mundo, eles acabaram por identificar o dialeto mais falado e atribuíram-no como obrigatório para todos saberem falar, que é o mandarim. Que é o mandarim, que é das línguas mais faladas, pelo aquilo que tu... É a língua mais falada no mundo, mais falada por nativos no mundo. Em 6 pessoas no mundo, uma fala mandarim. E é impressionante, eu acho que isso passa um bocadinho ao lado, porque associamos ao inglês. Ah, sim, mas não, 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 a nível, espera, eu tenho que te dizer, a nível de falantes nativos, em cada 6 há um que fala. Agora, a nível de línguas estudadas por estrangeiros, a mais estudada é o inglês. Ah, depois ainda é o espanhol e depois é o mandarim, já está em terceiro lugar. Que era uma coisa que, se formos pensar, há 50 anos atrás, nenhum estrangeiro aprendia mandarim, nem eles próprios sabiam. Portanto, reparem, 50 anos, o salto que deu, passou à frente de uma quantidade de línguas. Eu conheço algumas pessoas, que antes de eu te conhecer, há alguns anos atrás, de quererem aprender mandarim. Em vez de estarem a aprender o francês, estão a querer aprender o mandarim. Sim,
Sim, o francês já é uma língua, como o italiano, enfim, já o alemão, as línguas nórdicas todas já são línguas, já não estão assim no topo das línguas mais potenciadas para estudo Para no o estudo até na escola, se calhar já nem é tanto o francês que passa. Sim. É, vai começar a ser. O mandarim vai substituir. Não, não te estou a dizer que seja agora, este ano, ou daqui a um ano ou dois, mas rapidamente vai substituir, seguramente, o francês, sim. Sim. Olha, eu só por isso, a parte que tu disseste da tua experiência quando lá chegaste e que não tem nada a ver as línguas do cantonês. Pronto, realmente o cantonês é verdade que é outra, mas eu pensava que lá em Macau era também o mandarim. E Não. então não sabia. Então, não fizeste um brilharete, mas foi fácil aprender o cantonês ou nem sequer foste por aí? Não, eu não aprendi cantonês, nem nunca aprendi cantonês. Nunca me senti atraída para aprender o cantonês. Não, o que aconteceu foi que na altura eu tinha 20 e poucos anos, e tinha já um filho, tinha o meu primeiro filho, e quando cheguei a Portugal, eu trabalhava, o meu primeiro emprego, era assessora de um general. E comecei a pensar, e tinha outros projetos, que eu sempre fui muito empreendedora, tinha uma escola de dança, e comecei a pensar, eu não vou ter tempo para o mandarim, sim, tinha uma escola de dança, não vou ter tempo para o mandarim, o que é que eu estou a fazer à minha vida? Estou aqui encarcerada, estou aqui a estudar mandarim, não vou ter tempo para isto. Então, zanguei-me um bocadinho, de certa forma zanguei-me, pensei, não, não, é porque eu nem me apercebi que era cantonês, achei que o meu estudo todo era em glório. Achaste mesmo que eu, ou que se calhar as pessoas nos estão a ver, que era mandarim. Sim, achei que era mandarim e que eu não percebia nada e que eles não percebiam nada. Então acabei por deixar. Mas depois o bicho foi Ficou sempre aí. sempre, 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 sempre. Muitas vezes eu dava por mim a pensar, ai, eu devia aprender mandarim, ai, eu gostava de saber falar mandarim, ai, eu queria mesmo era aprender a falar mandarim. Então, pronto, e quando nós queremos muito uma coisa, essa coisa acaba por acontecer. Oh, Isabel, partilha comigo. O teu gosto pelo Oriente só começou mesmo por causa do teu pai? Ou já havia aí qualquer coisa que puxavas? Não, começou mesmo naquele dia. O meu pai foi o trigger para eu perceber que existia a China. Não, não, nunca, nunca tinha pensado que a China, nunca tinha pensado. Mas vou dizer uma coisa que me acontecia. Eu ia muito para o Martim Moniz comprar coisas, porque eu sempre tive uma veia empreendedora. Eu era miúda, tinha 12 anos, 11, 12, eu ia para o Martim Moniz comprar coisas para vender no colégio às amigas. Pulseiras, elásticos, ia comprar e depois vendia na escola, no colégio. E ali havia imensos chineses e indianos, como há hoje em dia, a maior comunidade chinesa em Lisboa está ali. E eu ia e sentia-me bem. E havia amigas que sabiam que eu ia, miúdas no colégio, e perguntavam-me se não tens medo, porque eu até ia não dizia aos meus pais que ia sozinha. Porque, ah, é perigosíssimo, não é? Chineses, indianos, que medo. Pois, comem as crianças, não é? Roubam, comem as crianças. E eu não tinha medo. Por acaso sempre me senti bem. Ia para lá e sentia-me bem. E vou dizer uma coisa. Sentias-te segura? Nunca te sentiste Sentia. insegura e até acolhida, se calhar. Senti-me segura, acolhida. E a primeira vez que eu fui à China senti-me completamente em casa. Que Verdade. engraçado. Adorei. Isso agora vamos. Já sabem que vocês podem deixar comentários, quer seja no Instagram, quer seja aqui, no direto do Facebook. Já agora, obrigada a quem já está a assistir, obrigada a quem já disse olá aqui pelo Facebook. Se quiserem dar um olá aqui no Instagram, estejam à vontade, a Isabel e eu vamos adorar. Oh, Isabel, vou já pegar nesta última deixa que tu disseste, que foi a parte de quando lá chegaste, sentiste-te completamente acolhida. Tiveste algum choque ou já sabias para o que ias? Choque cultural, digo eu. Eu não fazia ideia para o que ia. Ah, Sei que ok, talvez. não fazia ideia mesmo para o que ia, mas adorei, adorei mesmo ir. E lembro-me que ia no avião para uma vez que lá fui, ia super expectante, não é? Vou à China. Uma coisa, nunca É o outro pensei. lado, não é? Aquela ideia do outro lado do mundo, não é? Sim.
Nunca pensei que a minha vida fosse mudar para sempre, porque mudou para sempre naquela viagem. Pois mudou, hoje estás aqui, já vamos falar um bocadinho do que tu fazes, mas foi o que potenciou hoje estar onde estás. Foi. E foi muito engraçado porque, pronto, agora conto esta história. Eu acho que até já contei isto, sim, contei isto ao meu pai. O meu pai era secretário adjunto dos Transportes e Obras Públicas em Macau, portanto era um cargo governamental, era assessor direto ao general Rocha Vieira, que era... Enfim, tinha ali alguma potencialidade. Então o voo era da TAP e eles tinham direito que a família viajasse em primeira, não sei quantas viagens em primeira por ano, aquelas regras normais de quem faz quem desempenha uma função pública, política, no fundo, não é? E quando fui, ia em primeira, ia na TAP, e um senhor ia ao meu lado. E perguntou-me, um senhor assim mais velho, então mas vai a Macau e tal? Disse, sim, vou, tenho lá a família, então lá os meus pais. Ah, e tal, eu tenho lá uma função muito importante, sim, sim. Tenho lá uma função muito importante. E era uma função que, de certa forma, que era da tutela do meu pai. E eu percebi-me logo que era, mas não quis dizer. Para não deixar o senhor... E ele foi para uma hora ou duas a oferecer-se para mostrar e a vender-se. A vender-se. Sim. Toda a viagem fora, ele foi-se a vender. Mal sabia ele, não é? Mal sabia ele. Eu fui a gozar o prato. E depois, quando o avião aterrou, os meus pais, o meu pai e a minha mãe foram buscar a manga do avião. E quando ele viu e quando associou, ai, foi muito engraçado, ele foi muito rico. Coitado do senhor, ficou assim com uma cara tipo. Yeah. Que vergonha, estás a ver? Que vergonha. Ele a fazer-se à miúda. E afinal ela. E afinal ela era a filha do patrão, entre aspas, não é? Oh, Isabel. A tua estadia lá, ao início, era com férias ou era para passar temporadas grandes? Não, eu sempre fui com férias. A temporada maior que tive foram 2 meses. De resto, porque fui estudar. De resto, sempre fui férias e a trabalhar. Foi muito a trabalhar. E depois fui, pronto, em viagens. Depois, mais recentemente, comecei a organizar viagens à China, eu própria. E sim, mas a trabalhar, no fundo, eu ia a trabalhar. Okay. Eu nunca vivi na China. As pessoas dizem, falas mandarim porque viveste na China. Eu nunca vivi na China. Eu fui muitas vezes à China, mas viver eu nunca vivi. Ah, mas falas mandarim porque os teus pais são chineses. Ah, porque vê-se mesmo que tu tens origem oriental. As pessoas dizem, não, não tenho. A minha mãe realmente tem um bocadinho olhos asiáticos e um dos meus filhos parece chinês. Mas é sério, um dos meus filhos parece mesmo chinês. Estás a ver? Isto aí qualquer coisa. É como eu não sei o que é que me atrai na cultura oriental e quem não conhece a Sofia Coelho Designer, podem ir por curiosidade. Eu fiz uma coleção, a minha última coleção de outono e inverno, foi inspirada numa coleção oriental. Há ali algo, eu acho que é o místico ou a diferença. É assim, a diferença não, porque há culturas que também são diferentes da nossa e não me atraem como aquela me atrai, mas há ali qualquer coisa. Sim. Puxa. Eu não sei o que fazer. Sofia, tens como fazer um chipau? Pois é. É assim. Eu sei, mas olha, vamos explicar aqui a quem nos está a ver, porque é assim, a roupa é muito cultural, quer se queira, quer não, é uma identidade, e aqui neste caso, no Oriente, é uma identidade oriental. Se eu vos mostrasse aqui um kimono, provavelmente vocês diriam que era do Japão. É fácil de identificar. Mas, erradamente, às vezes, quando vemos aqueles vestidinhos chineses, no carnaval até se usa muito e eu sou uma delas, também associam às vezes a chamar kimono, mas não é, é errado. É mesmo como a Isabel está a dizer, chama-se qipao, que é o traje tradicional e típico da China, que penso, já agora até me vais ajudar, eu penso que agora elas usarão mais por motivos de festa ou de eventos ou sim, qualquer coisa. Sim. Não é assim, se calhar, tão comum, pelo menos na parte da cidade, porque se calhar rural, se calhar até se vê, não sei. Sim, as chinesas estão muito ocidentalizadas, não é?
Então acabam por. Os meus óculos. Começo a ficar com os olhos. Com um pouco quando sento óculos. As chinesas estão muito ocidentalizadas e acabam por optar por marcas de branding internacional. Mas usam o dito kimono, o qipao, usam em jantares, se vão jantar, um jantar mais de trabalho, mais formal, elas usam o qipao. Também para mostrar um bocadinho a parte cultural e os tchipaus são lindos e os kimonos também no Japão. Mas o que é certo é que assim como nós recebemos a parte de influência de lá, também eles inevitavelmente recebem a nossa influência e quer queiramos, quer não, é mais prático usar uma calça e uma t-shirt, não é? Sim, é verdade. Acaba por ser. Mas apesar de ser muito elegante, eu adoro a beleza, até o gesto, até uma pessoa quando veste. Olha, se vocês nunca vestiram, as senhoras que aqui estão a assistir, o vestir o traje, o vestir algo oriental, até a postura, a nossa postura parece que fica mais rígida e mais, não é rígida, mas mais reta, mais direita. Porque é muito elegante e puxa logo ali pela nossa postura de andarmos ali muito. É. E a ideia do belo, do delicado, não sei, há ali qualquer coisa. Não, é verdade, é verdade. Eu agora não tenho nenhum. Quer dizer, eu vou tendo. Não, não, dizer, não tenho nenhum. Eu vou tendo. Mas vou ter que te comprar um. Eu reparei que tu nos teus diretos, nos diretos que tu fizeste do webinar, não é? Relacionado com a tua área. Tu estavas vestida com. Não era o traje atípico que a gente está habituado a ver, mas tu estavas com roupa oriental vestida. Tu também abraçaste a parte da roupa, porque podias Sim. gostar do Oriente e não gostaste de vestir com a roupa oriental, e no entanto gostas. Gosto, gosto, adoro. Não te vou dizer que é os trajes regionais, mas normalmente tenho um kimono japonês. Um deles era japonês. Tenho um kimono japonês, tenho um vestido tailandês, tenho vários vietnamitas. Sim, gosto. Eu vou comprando muita coisa com um À toque medida que vais oriental. viajando, Sim. olha, E sempre que aqui vejo, eu posso. a Ana, eu vou pôr aqui a exibir, peço desculpa a quem está no Instagram, mas através do Facebook eu estou em estúdio e em estúdio dá para mostrar os comentários das pessoas, portanto, se vocês depois quiserem ver, através do Facebook mais tarde, poderão ver-me. Mas eu agora vou dizer até em voz alta, eu vou ler a quem está aqui deste lado. Está a Ana Isabela a perguntar se é fácil encontrar nas lojas o Chipau. E escreveu muito bem, sim, senhora Ana. Ou Ana, é assim Tipo, mesmo, acho que está muito bem escrito. Ana. Custam à volta de quanto? Olha, eu penso que nas lojas chinesas terão com certeza, porque o meu foi-me oferecido, mas acho que veio de uma loja chinesa. O preço atualmente não faço ideia, porque o que eu fiz foi para mim, foi coleções, eu sou designer de moda. E já fiz os meus. Mas os Olha. tradicionais de lá, não sei. Estando lá, não sei. Eu posso dizer, a Ana Ah, então é a Ana é que estava a perguntar onde é que podia ver. Pronto. Bem-vinda, minha aluna. A Ana, Ana. nas lojas chinesas eu já comprei também pelo Natal, para o Carnaval. E eu acho que são 20, 30 euros, não, 40, não passa daí. Pois. Eu acho Consegue-se que mais depende ou menos. também os adornos. Reparem que os vestidos, principalmente os vestidos, porque estamos a falar, penso que é do Chipao mesmo, existem pormenores nos próprios botões que fazem a diferença. Existem vários botões, ou seja, quanto mais trabalhado, mais a seda é ali trabalhada também, mais valor vai ter. Eu acho que depende Sim. um bocadinho disso. Se poderá é não justificar para a loja ter peças tão caras e como sabe que se calhar não vende ou vende só para esses momentos que são o Carnaval, poderá não ter esses tão elaborados, mas reparem que os pormenores fazem muita diferença e até os botões não são todos iguais, são diferentes. Isto porque é que eu sei isto? Porque fiz aqui um bónus para a Isabel e mergulhei no Sim, nos chipaus com força.
Verdade. E descobri isso tudo. Oh, Isabel, tu tens alunos, quem, já falaste que aqui a Ana é uma aluna tua, e muito bem. Quem não conhece aqui a Isabel, ela dá aulas de mandarim, não é verdade? Há quantos anos é que dás aulas de mandarim, Isabel? Eu dou aulas de mandarim. Já perdeste a conta. Não, sei te dizer. Aqui, 13, 14, 14. Ah, 14. É uma parte da vida já. Já é uma parte da vida. Mas estou relacionada com a China desde 96. Desde que meteste lá o pezinho, ficaste sempre ligada ali à China. De uma maneira ou de outra, ficaste. Fiquei sempre. Ficaste. Fiquei logo, até porque vou dizer, a primeira viagem que eu vi, essa tal viagem do Natal, vim de lá com um negócio feito. Quando vim embora, acabei por vir com... Conheci um chinês num jantar lá, que me desafiou a importar móveis antigos. Sério? E eu tinha uma garagem, não dava muito uso, então resolvi comprar um contentor de móveis para vender a arquitetos em Portugal. E vim lá com um negócio feito. Sim, eu vim lá com um negócio feito. Tu és mesmo muito empreendedora. Dá-me um bocadinho, porque... porque eu tenho um bocado medo de arriscar. Ai, eu estou para aqui a coçar o meu olho, enfim. Mas é bom. Ou seja, essa veia tua do arriscar, e foi desde sempre que tu tinhas vontade de lecionar? Sim, eu sempre gostei de ensinar. E sempre gostei também de ensinar. Aliás, porque tive uma escola de dança, dava aulas de dança. Sim, mas de língua não deste outras aulas que não mandarim. De línguas não. De línguas. Ok, não, começaste, não. Foi logo com o mandarim. Sim. Não podias ter passado pelo inglês e tal e depois abraçar o mandarim, não. Mas não. É ou não é? A tua ia de dança não. Começou quando? Era dança de quê? Eu dancei, era como hobby, só que pronto, acabei por fazer negócio disso. Eu dancei muitas danças ao longo da minha vida, desde miúda dançava como desporto. E depois, a certa altura... Mas todo o género de dança? Dancei clássicas e depois dancei barrocas e medievais. E depois fui para as danças de salão, aprender valsas. Havia um austríaco que estava cá e dava aulas no Clube Suíço, em Lisboa. E ele ensinava valsas e polcas e essas foxtrots, essas danças. E eu, a certa altura da minha vida, primeiro ano da faculdade, fui para lá e fui aprender. E apaixonei-me por aquilo. Na primeira aula fiquei apaixonada. Comecei a aprender, depois surgiu a oportunidade. Olha, depois acabei por começar também a dar aulas com era o meu colega, hoje em dia é um grande amigo meu, com o António, que hoje em dia ainda mantém a escola. E durante uns anos dei aulas de dança com ele. Era super divertido, porque dávamos aulas à noite. Eu trabalhava como economista, eu era diretora de um palácio em Lisboa e saía a correr às 7 ou às 6 para ir a correr, jantar, para ir dançar. Corrias por gosto. Corria por gosto, é engraçado. Então, tu já te passaram imensas, que eu sei, mas já te passaram imensas pessoas a quem tu deste aula, imensas alunas de mandarim. Já. Já levaste algumas, pelo que eu sei, já levaste várias a conhecer a China. Já. Porque já. Sei que fazem lá um exame, não é? O exame é feito lá, ou quem quer ficar com certificado, não é? Não, o exame é feito cá. O exame pode-se fazer cá em Lisboa, no Porto, em Coimbra. Há exames internacionais em muitos países da Europa. Não, posso dizer que já ensinei mais de 2.500 pessoas. Aprenderem a falar mandarim. Já ensinei mais de 2.500 pessoas, sim, já é bastante. É muita coisa. E para dizer o quê? As pessoas que tu levaste ou que acompanhaste ou que foram mesmo sem ti, mas que te deram feedback, qual foi o comentário mais engraçado da reação das pessoas a conhecer o país? As pessoas vão muito entusiasmadas quando vão, porque depois, quando vão viajar comigo, quando vão à China, vão muito expectantes, porque eu tenho uma cota parte grande da responsabilidade disso, não é? Porque quando falo da China, eu como eu adoro... Tu falas com um brilhinho no
orgulho. Defendo aquilo com paixão, não consigo fazer de outra forma. Então as pessoas vão bastante expectantes e no geral adoram. E eu acho que elas, no geral mesmo, adoram. Raras exceções são aquelas pessoas que estavam à espera que fosse melhor. No geral, as pessoas nem estavam à espera que fosse tão bom. Ficam agradavelmente surpreendidas. Eu pergunto isto porque a China, por norma quer dizer, eu acho que é inevitável, e corrijam-me aí se eu estou enganada, porque eu vou falar, se calhar, por as pessoas que estão a assistir agora. Mas há muito das pessoas que eu conheço, porque eu sou a única assim da família e de amigos que tenho esta coisa pelo Oriente. Não sei o que é que se passou, mas pronto, aconteceu aqui qualquer coisa e fiquei com isto. Mas as pessoas têm muito... Há conceitos, e eu já tinha comentado isso contigo, que há um bocadinho aquelas curiosidades ou mitos relacionados com o Oriente e que se associa às vezes de forma errada, ou porque alguém nos enfiou também uma peta, ou que no passado, muito passado, isso acontecia... E continua-se a remeter, que hoje em dia acontece como frequente. Pronto. Quer seja através da comida, porque são coisas diferentes também das nossas e que nós achamos sempre que são os outros que estão errados porque são diferentes de nós, não é? Mas existe assim algum mito ou alguma curiosidade que as pessoas quando lá chegam dizem: epá, afinal não é nada disto que eu... Olha, sim, há dois ou três mitos, mas até te posso, podemos aqui falar sem problema nenhum. E um deles tem muito a ver com a questão das pessoas quando morrem. Porque para onde é que vão? Para onde é que vão? Sabes isso? Para onde é que vão? Normalmente, muitas vão para a China, de volta. A folha cai na raiz. Ou seja, normalmente eles gostam de cair no sítio onde nasceram. E na China são cremados, quase todos. São cremados porque não há espaço sequer para terem cemitérios. Portanto, a cremação é uma coisa que eles já fazem há muitos, muitos anos. E depois as cinzas são largadas ao mar, etc. Nem ficam com cinzas em casa. E aqui em Portugal... É uma coisa muito natural, essa parte da passagem e da vida, porque é engraçado, e ainda bem que falas disso, porque eu nem me lembrei disso da parte da morte, porque muita gente comenta, e é verdade, e agora relembraste-me disso, que dizem: olha, eu nunca vi nenhum chinês sepultado aqui, eu não vejo, e realmente não se... É bom que digas, porque eu não tinha ideia, pensava que nós é que não nos apercebíamos. Mas realmente então eles preferem ficar lá mesmo com família já constituída aqui. Sim, muitas vezes o que acontece, agora as tendências também mudam, mas muitas vezes o que acontecia é que eles vinham, depois eles regressavam à terra numa idade já muito madura, já a partir dos 60 e tais, 65, eles vão-se embora para a China porque preferem morrer lá. As pessoas que acabam por morrer aqui são cremados, quase todos, maioritariamente, sei lá, 100% praticamente, eles são todos cremados. Então, não, nem há um ritual de irem todos atrás para o cemitério, como nós fazemos naquelas paradas. São coisas mais familiares e mais íntimas, não é? Eu acho que eles nem... Não, são cremados no cemitério, tem que ser, obviamente. Mas são coisas muito discretas. O chinês é muito discreto, por natureza. São pessoas muito diferentes. A gente não vê até mesmo conflitos. Habitualmente não vemos os chineses a terem conflitos. Não. Eles são aversos ao conflito. São completamente aversos ao conflito. Eles, aquelas aparências, supostamente... Também têm muito a questão daquela falsa paz. Porque como são aversos ao conflito, normalmente, e tem-se verificado, normalmente eles mantêm-se numa postura muito discreta. Quanto menos alarido, melhor. Quanto menos se fizerem notar, melhor. Que é para não ladrarem muito, não é? E depois atacam sem ladrar. Atacam quando sentem que têm que atacar. Se calhar atacam... Quando tu falas atacar, é forma estratégica, coisas mais... Sim, a nível estratégico, a nível empresarial, a nível de em confronto social ou a nível de negócios, sim.
Sim. Porque nós, ao ver notícias, ao ver pessoas, ao ouvir situações de conflitos, às vezes, ou à noite, não ouvimos nada em relação aos chineses, que eles nota-se que eles nem vão por aí. Não. Então estávamos a falar de curiosidades, uma era essa, e tens mais duas outras. Sim. Ou digam aí, se vocês estão a gostar destas curiosidades, e se sabiam disto? A outra tem a ver com as comidas. Porque as pessoas acham, ah, eu vou para a China e não vou comer nada. Ah, eu vou para a China e vou passar fome, porque acham que vão comer melhor de macaco. E acham que vão comer besouros. E cobras. A cobra, cão, enfim. E isso, eu acho que isso é uma questão cultural e tem muito a ver com a fome que eles passaram. Porque, na realidade, eles tiveram anos, né, no, na década de 50, 60, em que eles tinham milhões de pessoas a morrer à fome por ano. Eles passaram mesmo muito mal, muita fome. E nessas circunstâncias, nas zonas rurais, eles comiam tudo o que se movimentava. Podia ser insetos, podia ser cobras, podia ser tudo o que se movimentava. Eles comiam para não morrer. Para não morrer à fome. Ou seja, não é a questão cultural, mas é uma questão de se nós passássemos essa privação aqui, se calhar faríamos exatamente igual. Faríamos igual, porque às tantas assim, tu tens que comer alguma coisa. Então nos campos, o que é que há? Há os insetos, não é? Há os rastejantes, há os insetos, que eram o que eles conseguiam apanhar e que comiam. E isso culturalmente acabou por ficar um bocadinho a tradição, habituaram-se a comer isso. Tu já provaste alguma coisa assim um bocadinho fora, que para nós é completamente fora? Não. Nunca provaste assim nada? Há pessoas que às vezes naqueles mercadinhos típicos tentam provar assim, mas eu não. Uma coisa de... não. Faz-me impressão, conscientemente faz-me impressão. Até porque eu carne como pouco, como frango e pato, mas muito raro. Não passaste fome, estás a ver? Não, nunca passei fome. Aquela ideia de não deixar, que se come só isso, é errado. Não, o que é que tu gostas mais de comer lá? Oh, Isabel, o que é que tu gostas mais de comer lá? Eles têm imensas aquelas misturas, como nós aqui fazemos, tipo os chop sois, etc, não é? Tem muitos pratos de vegetais, bem feitos, bem condimentados. E sim, gosto muito de comer frango, por exemplo. Tem muito frango com... os frangos com amendoim, os frangos com ananás, o frango com bambus, o frango com não sei o quê. Com muito frango e pato lá. E legumes. E o arroz? A Ana está aqui a dizer... Ah, pois é. E come-se muito arroz. É o que se come mais. É o que se come mais. É. Acompanha sempre nas tacinhas. Eu não sei se as tacinhas têm algum nome especial. Não, sim. As tacinhas são one. Mas o arroz lá não é tão bom como o de cá. É assim, porque o nosso arroz chau-chau é o vegetable fried rice, é o arroz frito com vegetais. Sim, salteado. E lá, se tu diz arroz só, é um arroz cozido em água e tipo argamassa, mas eles comem aquilo, tipo bolas de arroz. É um arroz de gostão, de comer o arroz mesmo sem estar condimentado, um arroz cozido. Então eles comem bastante arroz assim. É um arroz branco sem graça nenhuma. Depois tens de pedir o arroz frito com vegetais para ser um arroz com graça. Ah, para ser aqui. Olha, isto vai ao encontro aqui da Ana e peço desculpa a quem está aqui no Instagram, mas eu vou ler o comentário para vocês. Está aqui a Ana a dizer e a perguntar de certa forma aqui à Isabel, que ela saberá melhor que eu. Sempre ouvi dizer que a comida típica na China não tem nada a ver com o que se come cá nos restaurantes. Eu também ouvi isto, pois a nossa está muito ocidentalizada, ou seja, está adaptada aos nossos sabores, ao nosso paladar. É verdade, está aqui a Ana a perguntar, a comida deles consiste em quê? A Isabel já nos falou aqui um bocadinho em que é que consiste, pelo menos o que é que ela come como opção, ou que ela gosta, vá. Mas, Isabel, o sabor de vir aqui a um restaurante chinês é muito diferente dos sabores quando é difícil adaptar ou até... Eu gosto mais da comida cá. Eu gosto mais porque é mais variada. Aqui um restaurante chinês, quando entras, tens uma variedade muito, muito grande.
o que é que acontece? Lá não há tanta variedade, não sei porquê, não sei explicar porquê, mas lá nos restaurantes não há tanta variedade. Aliás, quando nós vamos e vamos em grupo, à partida temos pratos estabelecidos, são pratos normalmente em número ímpar, estabelecidos, e dá variedade. Os vegetais são muito bem cozinhados, têm muitos vegetais e diferentes, são muito bem cozinhados, bem temperados. Cozinham muito a vapor. Cozinham. Porque a ideia que eu tenho é muito do vapor. De vapor. Tem muito bambu, tens arroz de bambu, arroz, depois fazem um arroz envolvido numas folhas grandes de bananeiras que vão ao forno naquilo, que é ótimo. Então, tem muitos pratos assim de vegetais bastante, bastante variados, tem muita, muita variedade. Mas cá tem muito mais variedade. E cá tens muito porco, eles também têm muito porco lá. Mas tens mais variedade cá. Eu acho que o sabor cá está mais adaptado à nossa cozinha. Sim, tem lógica que assim seja. Até mesmo se um restaurante português abrir lá, provavelmente terá de adaptar muitas coisas também aos paladares deles. Sim. Digo sim, eu. Sim. Que engraçado. Olha, eu vou-te pedir, não sei se posso, mas eu vou-te pedir por... Não sei se dá para tu partilhares, porque faz parte do teu webinar, mas eu achei muita piada de algumas curiosidades que lá disseste. Primeiro, o Portugal, e esta não é muito boa para nós, porque eu acho que aquilo não é muito no sentido positivo, mas é como se diz, os portugueses e Portugal, Putalha. E o porquê de nos chamarmos assim. Putalha. Putalha é uma partida difícil, não é? Você tem que ter cuidado da forma como diz. Não pode ser muito rápido. Mas também ajuda a memorização. Mas putal quer dizer uva. E a quer dizer dente. Putal e a são dentes cor de uva. Ou seja, supostamente será... quando os portugueses chegaram nas caravelas ao sul da China, à zona de Cantão, e começaram a negociar, a trazer as especiarias, as porcelanas, etc., chegavam já com uma viagem marítima longa e com bastante vinho, levavam vinho também para poderem trocar, que era um dos nossos bens mais primários, mas Portugal sempre foi um país produtor de vinho, sim, muito famoso no mundo. Então, claro que pelo caminho eu acredito que o escorbuto e o vinho, os portugueses chegavam com os dentes todos pretos. Ai, meu Deus. Que imagem. Quando tu contaste isso, eu vi que uma imagem. Então, eles chamaram aos portugueses, era o putalhá, que eram os dentes de uva, o gênio. Putalhá, o gênio. São as pessoas que tinham os dentes de cor de uva. Ou bem ou para o mal, ficou... E hoje em dia, e ainda se associa-se sempre isso, ou já os portugueses são vistos de forma diferente agora, hoje em dia? Não, são vistos de uma forma completamente diferente, até porque posso dizer, por exemplo, a transição do território de Macau para a China correu muito bem, e o mesmo não sucedeu com a transição de Hong Kong. Então eles ficaram sempre com ligações bastante, bastante cordiais e simpáticas com Portugal. Hoje em dia os portugueses até são bem conectados na China, são bem conectados, são apreciados, há uma relação de amizade longa e bastante estimada. Porque às vezes podia ainda haver ali, noutras gerações, por exemplo, ainda aquele conceito um bocado enraizado. Assim como nós temos alguma percepção às vezes errada de outros países, parecem às vezes não tão desenvolvidos, por exemplo, se calhar há pessoas, não sei se aqui ou não, mas se calhar para algumas pessoas, China tem a ideia de atraso ou de exploração. E também gostei de uma visão que tu partilhaste, porque às vezes erradamente nós vamos alimentando determinadas crenças e nós... podia ser bom para todos, ou seja, evoluir em vez de só estarmos a dizer mal e a criticarmos. Às vezes precisamos de mudar as perspectivas das coisas e em vez de estarmos sempre com o lado negativo, tentar perceber como é que podemos tirar melhores proveitos disso.
Mas achei interessante uma coisa que tu disseste, porque inevitavelmente a indústria têxtil, que é a que eu estou ligada, queixou-se muito e viveu momentos complicados porque estava sempre habituada a fazer a determinadas coisas tradicionais, até aqui, os textos, os tapetes de arraiolos e isso. E depois houve muito a cópia da China, e em que se ressentiram porque as pessoas procuraram depois o preço em detrimento do que tinham aqui. Mas o que é certo é que nós temos concorrência há sempre, venha de onde vier, e precisamos de mudar o chip e adaptar as coisas. E eu achei muito interessante uma coisa que tu disseste, que foi a forma como os próprios chineses na China se veem, e o porquê. Porque lá está, ainda há bocado disseste que passaram muitas provações a nível de fome, é muito populacional. E, no entanto, eles sentiram-se gratos porque, na ideia que nós temos da exploração, não é? Porque a ideia que passa para cá, eles são gratos porque têm trabalho. Uhum. E é um pouco isso que tu sentes quando conviveste e quando te deparaste com isso, não é? Sim, os chineses têm uma postura muito diferente da... Os orientais, no geral, especialmente os chineses, têm uma postura muito diferente dos ocidentais. Fazemos parte do mesmo planeta, mas temos formas culturais e sociais muito opostas. Os chineses, para tu teres uma ideia, deve ter mencionado isso, mas é muito difícil. Como eles passaram essa fome e saíram da miséria, e milhões de pessoas saíram da miséria e da pobreza, eles são bastante agradecidos ao governo deles, a quem os conseguiu fazer sair desse estado. Então, nem questionam, independentemente de... Eu acho que eles nem não concordarem, eles nem questionam. Eles têm um agradecimento eterno. Isto dura normalmente até 3 gerações. Têm um agradecimento eterno. E esse agradecimento faz com que eles atuem sempre num sentido de recebimento. De gratidão. É um bocadinho também de gratidão. Sim, tem uma grande gratidão, porque eles passavam fome e hoje em dia estão-se a tornar na primeira economia mundial. Então, e isso reflete a nível das classes sociais, porque há uma classe média emergente enorme, e antes não havia classe média, havia classe alta e classe baixa. E hoje em dia é uma classe média emergente enorme, e essa classe média tem níveis de vida muito superiores àqueles que nós temos. E portanto, quanto a isso... Quanto a factos, não há evidências. Eles sentem que têm uma gratidão muito grande. Portanto, não criticam, não questionam. Enfim, não quer dizer que não aconteça. Ah, mas ali houve. Ah, mas ali houve. Okay. Não quer dizer. Sim. No geral, não acontece. E quando tu vais e falas com os chineses, no geral, eles não dizem nada mal sobre o que se passa à volta deles. Muito também por essa reminiscência do passado, se calhar. Sim, de um passado recente, sim. Sim, de um passado recente. De um passado recente. Isabel, não te querendo roubar muito, porque a Isabel está em recuperação. Obrigada por estares aqui hoje, que isto não tem sido fácil para ti, mas muito obrigada por partilhares a tua história. Mas se eu tivesse de ir à China... O que é que me aconselhavas a ver? Porque é assim, há os roteiros turísticos comuns, mas quem lá já viajou bastante vezes, consegues contar pelas mãos as vezes que já foste ou já precisas das mãos e dos pés? Já não me chega às mãos e aos pés. Pronto, para quem já viajou tanto, 30 e tal vezes, sim. Pronto, já és conhecida dos aeroportos, ó Isabel. Já tens ali a passagem aberta. Tenho muitas saudades. Quando é que foi a última viagem? Foi antes da pandemia? Foi em setembro de 2019. Então, se me tivesses de recomendar, ou se eu fosse contigo uma viagem dessas, tu dizias assim: Sofia, tu tens de ir àquele sítio comigo. O que é que tu recomendas? Diria-te, Sofia, tens que ir a Yangshuo, que é uma cidade no sul da China, perto do Rio Li, e descer o Rio Li. É uma descida que se faz de barco, que
demora cerca de 2 ou 3 horas. Apanha-se em Guilin, vai-se até em Anchoa de barco. E é uma coisa maravilhosa. Tu tens aquelas imagens todas que nós muitas vezes vemos nos filmes do 007 e que se julga que é no Vietnã. Muitas são ali. São filmadas ali. Tens aquelas margens todas com aquelas montanhas côncavas, sabes? E depois aquilo, uma mística e aqueles pássaros todos no ar. É espetacular. Depois Olha, que eu também. pensava que era Vietnã. Pois, não, muito só ali. E depois tens um parque lá que é o. Tens um parque muito grande, são 300 quilómetros quadrados de área, que é o Zhangjiajie. Ok, isto traduzindo para português, isto é o Avatar Park. O Avatar Park, onde foi filmado o filme do Avatar. E esse parque é Giro, extraordinário. olha as coisas que tu me estás a contar que eu não sabia. Comenta É aí muito. se vocês sabiam, eu não sabia. Sim. E depois Que Xangai é uma giro. cidade espetacular. Tens que fazer o rio, o Xangai é dividido por um rio e fazem uns night cruise à noite, uns cruzeirinhos, não é? Ali no rio à noite, e aquilo é imperdível fazer ali um night cruise à noite em Xangai. E, bom, estas três Xangai é são. muito desenvolvido. Xangai é tipo a cidade nova. Pequim é a cidade antiga, não é? Tradicional. É um bocadinho Tradicional, assim. antiga, cultural, cheia de história. Sim. Xangai, É cidade moderna, tecnológica, cidade. moderna. Pois é muito moderno, é a ideia que eu tenho. Apesar de também nos arredores, a minha irmã já teve por esses lados em trabalho. E ela ficou surpreendida, não deu para passear muito, mas ficou surpreendida com o que viu. E diz que Sim, não, gostou muito. é muito bonito e não se vê facilmente. Depois tens o deserto de Gobi. O deserto de Gobi, é deserto no norte, também é muito giro. Ah, há um sítio também espetacular que são as Rainbow Mountains, são montanhas coloridas. As montanhas são às cores, Mas por causa da vegetação. não é por causa da vegetação. Aquilo é como se fosse quase lunar, são montanhas arenosas. Mas com a degradação do tempo, elas foram apanhando camadas às cores. Então é uma coisa, parece mesmo um arco-íris desenhado nas montanhas. É muito Estás a ver? giro. Tem coisas tão místicas que eu não sei. Ai, pá, sério. Um Ai. dia vou conhecer e já sei quem é que me vai fazer o roteiro. Sim, claro que sim, tem todo o gosto. Olha, eu Tem espero todo o gosto. muito que estejam a gostar, que tenham gostado. Isabel, eu não sei se queres acrescentar alguma coisa, eu também não te quero roubar muito tempo. Sei que a tua voz também não tem estado a 100%. Já é espetacular estares aqui a partilhar o teu tempo e as tuas histórias. E terei muito gosto em fazer uma peça para ti. És uma pessoa também muito vibrante, com uma energia espetacular. Nota-se Obrigada. que és super apaixonada com o que fazes. Ou digam lá se não é verdade. É que uma pessoa, a Isabel, eu tive, ai, não vai para me inscrever a aprender mandarim, mas eu não posso me inscrever em mais nada porque eu já quase não durmo. Mas eu, a sério, porque tu cativas. E eu adorei perceber a origem dos caracteres. Se querem saber, têm de entrar aqui, nas páginas da Isabel. Vocês vão se ficar maravilhados, porque eu não imaginava. Eu já sabia que tinha a ver com símbolos, mas passava-me ao lado a Sim. Sim. lógica dos símbolos. Adorei. A forma como tu falas é cativante e envolvente. Até para o comum leigo como eu. Adorei. Por isso, se vocês quiserem mergulhar na cultura oriental, têm aqui uma pessoa extraordinária para o fazer e já podem dizer que conhecem. Portanto, Olha, Sofia, vou já Isabel, agora diz. agradeço também muito o convite. Eu partilho da mesma opinião em relação a ti. Acho que és uma mulher lindíssima, apaixonada pelo que faz. Tens designs maravilhosos também, que eu já vi a tua página. E adoro o teu toque Obrigada. oriental.
E vou deixar aqui também o repto de convidar as pessoas. Vou, no dia 4, 5 e 7 de abril, vou repetir a Masterclass dos Gigantes Chineses. Ah, boa! E, portanto, se alguém quiser, é uma questão de acompanhar aqui um bocadinho as minhas redes sociais, que a partir de quinta-feira vou começar a bombar na divulgação da Masterclass. Vale a pena. Olha, vale a pena, vale a pena. E digo mesmo, ó, Isabel, até se quiseres, depois deste direto, podes pôr nos comentários, estás à vontade, podes deixar lá, caso as pessoas queiram. E é mesmo isto, e estes diretos servem para isso mesmo. Aproveitem. E eu não, nem sempre estive atenta aqui ao direto do Instagram, peço desculpa. Se houve comentários, depois eu vou responder. A Isabel também será chamada a responder, caso seja mais da área dela, e ela terá todo o gosto. Já se percebeu que ela é assim, fantástica em dar a resposta. A quem está aqui a ver ao vivo do Facebook, muito obrigada a quem interagiu, foram espetaculares. As tuas alunas são uma prova disso, ó Isabel, senão não estariam aqui a ver. É sinal que adoram a professora. E mais do que professora, já há amizades que ficam, não é? Sim, verdade. É verdade. E é difícil, é como eu com os clientes. São clientes porque fiz uma peça, mas deixam de ser a partir do momento que se interligam comigo, já é mais verdade, do que... É verdade, muito verdade isso. É, porque se nós nos conectamos com as pessoas, é muito bom levar daqui algo. Eu deixo-vos também o convite, mais uma vez, de entrarem no grupo do Facebook, caso queiram, de uma forma mais pessoal e íntima, de escrever alguma coisa que sentem necessidade de partilhar e publicamente não sentem tão à vontade, aproveitem o grupo do Facebook. Se tiverem desafios, histórias, este espaço também pode ser vosso. Existe, eu já tinha a agenda um bocadinho cheia, mas ainda há alguns lugares vagos. Caso queiras fazer um direto comigo, já se percebeu que isto são diretos de falar muito, mas a gente nem dá conta do tempo a passar. E é mesmo isso. Se tiveres algo para partilhar que achas que possa ser uma mais-valia também para quem nos assiste, já sabem que terei muito gosto em partilhar este espacinho convosco. Isabela, as rápidas melhoras. Obrigada, Sofia. Um beijinho muito grande. Vemo-nos pessoalmente daqui a 15 dias. Exatamente, estou desejosa. Tchê-tchê. Puxê. Muito obrigada. Estou a ver. Uma pessoa sabe três palavras, depois respondem assim e a gente não sabe o que é que há de dizer. Obrigada, Sofia. Olha, bom resto. Um beijinho enorme, Isabel. Obrigada. Um beijinho. Obrigada. Tchau. Obrigada. Obrigada por vocês estarem aí desse lado. A semana começa às segundas, se for comigo e com o Vani, espero que seja melhor ainda. Fiquem bem. E em relação ao próximo direto, à próxima semana, não sei se haverá direto ou não. Se não puder fazer o direto, porque eu não sei onde é que vou estar às 7 horas, se eu não puder, vou fazer um vídeo e publico para vocês, porque vocês têm sempre aqui um espaço muito especial e não vou-vos querer deixar sem estas segunda-feiras, porque nem que seja com um bocadinho de boa energia para vocês que estão aí desse lado. Uma boa continuação e fiquem bem.